Alô, alô, pessoal, como é que vocês estão? Tudo beleza? Começando mais um vídeo do nosso canal aí do Alexandre dos Carros. Pessoal, estamos com esse Prisma, carro 2010. Esse carro aqui só tem direção hidráulica, tá, pessoal? Carro em perfeito estado de conservação, porém, só tem direção hidráulica, motor 1.4, carro só de Brasília, placa Mercosul, tá? Esse aqui é o Max, 4 pneus novos, tá? Tem algum detalhinho aqui, um arranhadinho mínimo aqui que eu tô vendo aqui, pessoal. Coisinha mínima, carro original, carro de particular. Tô aqui no feirão do automóvel, aqui vocês podem ver aqui, ó. Aí eu tô aqui no feirão do automóvel, que é bom que a gente acha os carros particulares, entendeu? Aí, ó. E eu tô vendendo esse carro aqui no preço que o rapaz tá pedindo aqui, ó. Tá? Ele vai me dar 2% do valor do veículo. Olha, 1.4 flex, só tem direção hidráulica, tá? Aí, ó. Olha o valor. R$22.500, tá? É o valor que ele tá querendo e o valor que foi combinado aqui, que ele vai me dar 2% do valor do veículo, tá? Carrinho muito bom, tá no nome dele, documentação tudo em dias, carro em perfeito estado de conservação. Vou filmar aqui pra vocês verem. Tô vendo aqui, o carrinho não é batido, tá? Ele não tem vida elétrica, ele só tem direção hidráulica, não tem ar também. 22.500, a Fipe dele é 24 e pouco, ele falou pra mim. Olha os bancos desse carro, tá perfeito. Aí, ó, não tem defeito nos bancos, tá? O teto dele tá bom, tá tudo perfeitinho. Carro de particular. Aí, ó. 22.500, a Fipe dele é 24 e pouco. Não sei, vocês puxam aí, vê, o carro é 10.10. Ele é o Max. 4 pneus novos. A pintura do carro tá boa. Não precisa mexer não, não precisa fazer retoque nenhum não. O que tem que fazer lá, vai polir. Entendeu? E o preço que ele tá querendo é o preço que eu tô vendendo aí, ó. Tá? Tá R$22.500 o preço do carrinho. Flex 1.4. Tô vendo aqui com o carro originalzinho, tudo selado, não é batido. É. Bom carrinho, viu? Bom mesmo. Motor sequinho, só que o documento tá tudo pago, tudo certo, quanto para transferência. Aí, ó. Aí, ó. Tá aqui, ó. Carrinho bom, viu? Pode comprar que esse aqui tá filé. Farolzinho dele, só fazer um polimentinho básico. E aí, estamos aqui com a nossa placa nova aqui, mostrando aqui o que vendemos para o Brasil, né? Avião, trator, casa, carros antigos, novos, Hilux, Porsche, todos os veículos. Gostou do carrinho, meu querido? Só comprar. Só comprar. 22.500. Tá aqui o carro, tá? Esse carro é 2010. Tem direção hidráulica, 4 pneus novos. Tá aqui em Brasília, Distrito Federal. Mando pra você em qualquer lugar do Brasil. Só você fazer o pagamento pro dono do carro. Aí nós preenche o recibo do carro no seu nome. Coloca dentro do porta-lua ou entrega pro rapaz do guincho. Coloca no guincho. Manda pra você em qualquer lugar do Brasil. Qual, se você quiser vir pegar o carro aqui, eu faço questão que é menos trabalho pra Alexandre dos Carros. Beleza? Eu prefiro você vir pegar, que é menos trabalho pra mim. Que eu não vou ter o trabalho de arrumar guincho, de colocar aquele trabalho tudo. Eu perco um dia, dois dias pra fazer isso aí, pessoal. Não é fácil. Tá bom, pessoal? Meu telefone é 619-8128-9057. Alexandre dos Carros. Sempre fazendo novos vídeos pra vocês.